Oi, meu nome é Daniel Brito. Oi, eu sou a Isa Machado e nós somos do Instituto Nacional da Ciência. O nosso projeto é o desenvolvimento de um robô solar autônomo para semeadura de áreas degradadas. Ao perceber a falta de investimento na tecnologia ou para reflorestamento de áreas degradadas, surgiu a necessidade da construção de um robô solar. Iniciamos a pesquisa com levantamento bibliográfico, através de sites como Google Acadêmico, Database e Cielo. Após as referências, foi iniciado o levantamento de materiais para a confecção do protótipo, seguido para a coleta de lixo eletrônico e seleções de peças alternativas. Para melhores dimensões, foi idealizado a simulação do robô por meio da plataforma Tinkercad e aperfeiçoado no Blender, aonde foi estimado as proporções exatas do protótipo. E a partir dessas informações, que foram coletadas no levantamento e nas proporções medidas, foram selecionados materiais que se adaptariam ao robô e o protótipo terá como suas funções cavar, plantar e irrigar. Através de materiais como placas solares para captar energia, o motor para o funcionamento dos sistemas e o sensor de umidade para identificar a necessidade de irrigação. Ele será conectado na placa Arduino Uno Rev3 para a programação. E a mini bomba para execução do sistema de irrigação, sensor de movimento para a movimentação do robô. E seguindo o ODS-15 da Terra, que tem como meta proteger, recuperar e promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres para gerir de forma saudável as florestas e combater a desertificação, o desenvolvimento do protótipo se opõe no ODS como resultado. E assim, tendo como planos futuros a busca pela finalização do robô com eficácia.